Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que vocês gostem do vídeo. O tema esse mês é para fazer uma festa com a Branca de Neve. Então, vou deixar aqui no box de informações o link de todas elas que estão nesse embarque, fazendo a arte. Cada uma delas vou deixar aqui embaixo. Então, ó. Imprimi essas imagens da Branca de Neve, mas eu só fiz só da Branca de Neve. Essa preta e branca aqui, que é para mim colocar em outra folha para dar a cada criança. Ó, tá vendo? Preta e branca. Olha, agora imprimi também essa daqui, que eu vou colocar na parede. Agora eu vou pegar essa caixa de remédio, ó. Vou pegar ela, vou recortar. Dá para duas, vai dar para duas. E sobra ainda, tipo assim, dá para duas. Eu tirando um dedo, aí faz duas. Do meio dá para fazer duas caixinhas. Aí se é a lancheira. Então, agora eu vou cortar. Agora eu cobri, né? Cobri e vou colar com essa outra cola, que eu acho melhor essa outra cola. Aí eu cobri com a folha de ofício para ficar branquinho. E veja. Minha gente, achei tão linda. Linda, linda ela. Bem fofinha. Então, agora vamos para a segunda. Recortei as brancas de neve em pequenas. Ó, esse tamanho. Ficou super linda ela. Aí eu vou colar ela na lancheira. Que vai ficar super fofa, minha gente. Tá vendo, lindas? Agora, minha gente. Olha como ficou linda. Eu super amei, minha gente. Agora, ó, coloca um feltrozinho. Né? Ó. O feltro ou qualquer outro tecido. Fica lindo, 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 lindo. Olha, recortei. Para fazer o convite, uma folha de ofício e a lembrancinha. Vai ter outro chip de lembrancinha. Ó, agora eu vou fazer o envelope. Ah, ficou lindo. Vou colar no envelope. Ó, colei em outra folha para ficar bem durinho. Agora eu vou preencher aqui. Vou preencher de Maria Eduarda para fulaninho. Tipo, para Mariana, para fulano. Certo? Pronto, aí eu preencho e volto já aqui.
Agora, ó, vou fechar o envelope, medir assim mesmo. E pronto, agora eu vou só colando. Olha, fica super lindo. Você só decora. Muito lindo. Ai, minha gente, ficou um amor. Que lindo. Agora eu vou preencher essa outra aqui. Olha só como vai ficar. Olha, gente do céu, que lindo! Olha, coloca agora no envelope e fecha. Pode colocar com o que vocês quiserem, gente. Eu colei com cola mesmo, tem bem leve. Agora eu vou cortar as pontinhas. Fica um envelope lindo, linda. Tá vendo? Coloca o de fulano para cicrano. Olha, minha gente, como ficou lindo. Lindo, lindo. Olha só, minha gente. Agora eu vou contornar aqui com a caneta para ficar tudo igual. Aí depois eu recorto. Ó, fiz sempre assim, sempre eu faço assim. Ó, vou fazer tipo para me recortar para fazer o pé da lancheira. Olha, agora vou vir marcando o outro lado com o estilete só para fazer as dobrinhas e vai dar certo. Olha só como é que fica. Agora é só vou colocar para dentro porque vai ficar bem melhor e essa corzinha também vai ficar para dentro. Olha, agora estou finalizando. Vou cortar um quadrado para colocar no meio para ficar todo branquinho, ó, do mesmo tamanho que é o outro. Pronto, colo, corto. E dá sempre certo. Olha só. Agora pronto. Eu achei super lindo, super interessante. Aí agora eu vou colocar a caixinha. Ó. Colocar essa cola mesmo. Que top! Olha só agora como é que ficou. Lindo, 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 amei. Olha, olha embaixo, branco, tá vendo? Olha, só imprensar mais que fica bem justinha. Linda, amei. Olha, meus amores, então eu vou fazer assim. Eu fiz essa daqui, caixinha de remédio, vocês podem ver. E, ó, funil ficou assim. E essa daqui eu fiz assim. Quem quer, faz simples, assim. E quem quer, faz assim. Então, eu peguei isso aqui, de plástico, que era de um Quick. Aí eu pego, vou colocar. Vou colocar, não sei se essa cola vai dar certo. Vou colocar aqui, tem sempre de medo, bem diferente. Deixa secar. Sei não, vamos ver aqui. Coloca mais um pouquinho de cola. Aqui. Deixa secar.
Então, aqui vai ser o centro de mesa. Aí, esse é o centro aqui. Aqui, minha gente, vai ser uma brincadeira que eu vou dar na festa. Vou dar essa branca de neve assim. E quem acertar vai ganhar um. Quem fazer bem certinho vai ganhar um prêmio. Então, vai ter uma dessa para cada um. E todo mundo vai colocar as roupinhas dela. A saia amarela, a blusa azul, né? Assim, o cabelinho preto, a tiara, né? Então, cada um vai receber uma dessa para brincar, para se divertir. Aí eu vou deixar aqui. Aqui, minha gente, eu fiz esse daqui, que se você quiser, você pega e imprime ela, ó. Você imprime ela, certo? Depois coloca isso aqui quando acaba, isso aqui de dentro, corta com a tesoura e arranca o fundo com um alicate. E daí vocês pegam a caixinha de perfume, faz isso e pronto. Olha, aí eu vou colocar um negócio aqui para colocar ela, entendeu? E vai ficar assim. Fiz essa de aqui também, olha, porque é das lembrancinhas, das lancheiras. Pega essa latinha aqui, que é desse salgado, ó. E vou colocar só a fita mesmo, pra ver como é que fica. Só assim. Então, se ela ficar durinha, ela ficando durinha, ela fica show de bola. Entendeu? Fica show de bola. Agora eu vou colocar aqui. Gente, fica muito fofa. Fica muito fofa, minha gente. Vou colocar aqui assim. Isso aqui eu vou colocar na parede. Tudo você faz a festa do seu filho ficar linda, minha gente. Vou colocar em todos. Volto já. Prestem atenção. Eu fiz assim. Fiz esse convite. Olha. E aqui também tem outra forma de convite. Então, ficou tipo uma lembrancinha, um convite, que no vídeo eu deixei o que que tem aqui dentro, certo? Ó, de fulano, de Maria Eduarda para Mariana. Porém, minha gente, olha, ainda está assim, ó, sem... Eu vou encher a lancheirinha. E aqui ficou o convite, olha. Deixa eu mostrar aqui. Ó. Maria Eduarda, um aninho, dia 10 de fevereiro de 2022, às 5 horas da tarde, fazenda Mufumbo. Aqui, do mesmo jeito, ó. Aí aqui ficou as lancheirinhas, o bolo fake. Super amei, minha gente. Aí aqui ficou, aqui para as crianças brincarem, né? Ó, aqui para as crianças brincarem. Todas vai ter que montar, né? A Branca de Neve. Só lembrando que eu não fiz a Branca de Neve e os Sete Anões, que era para ser. Aí fiz esse bolo fake, ó, tá vendo? Aí fiz aquele castelinho, ó, da Branca de Neve e ficou assim a mesa. Olha, ficou assim. Gente, eu super amei, sabe? Ó. Tá vendo? Super amei, tá vendo, ó? Só a mesa. Amei, amei. Ficou linda, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Clique no gostei, comenta, compartilha. Vou deixar aqui no box de informações o link de cada uma delas que fizeram esse projeto. Beijo e até o próximo vídeo.